numa distribuição Fox Filmes do Brasil. De volta ao Planeta dos Macacos. História de hoje, Chamas do Destino. Versão brasileira, Tecnisson, Rio de Janeiro. Aqui fala o astronauta Bill Hudson, a bordo da espaçonave Venture. Devido à alta velocidade da nossa nave, segundo o nosso relógio terrestre, nós viajamos 105 anos, 8 meses, 5 semanas, 4 dias e 11 horas dentro do nosso próprio futuro. Assim sendo, concluímos que a teoria de arremesso no tempo do Dr. Stanton está correta. O homem pode se projetar dentro do futuro. Mas o que será isso? Veja o relógio terrestre. Ficou maluco. Assim sendo, conclamo nosso distinto conselho a despachar nosso exército gorila e perseguir e destruir todo animal humanoide que vague pelo nosso planeta. É a única solução para a atual crise. Venerável conselho, com o devido respeito ao general Urco, devo rogar por uma segunda alternativa. Se os humanoides realmente agora possuem a faculdade de falar, como o general Urco sustenta, eles não devem ser destruídos. Eles devem ser estudados. Isto nos dará a maior oportunidade que jamais tivemos para pesquisar as nossas origens símias. Bobagens! Os humanoides não são mais que um flagelo para todos nós. Deveriam ser erradicados, não estudados. Este debate terminou. Nós já ouvimos os argumentos de ambos os lados e emitimos o seguinte decreto. Desde que não se tenha comprovado com certeza que os humanoides realmente têm uma linguagem, não estamos preparados neste momento a condenar a sua espécie ao extermínio. Podem ser caçados de maneira usual, como um legítimo esporte, mas devem ser capturados com vida e usados para trabalhos domésticos ou como animais de estimação. Ou ainda para estudos de comportamento pelos nossos cientistas chimpanzés. Entretanto, se realmente for provado que os animais humanoides desenvolveram uma linguagem, então, de acordo com o artigo 18 do livro da profecia símia, nós os destruiremos, não importa o que isso nos possa custar. Esta sessão de emergência do Conselho Supremo é agora suspensa. Chegamos. Mas onde? Parece com Demi, Novo México, mas sem o oceano. Olhem os seus relógios. De acordo com o meu, no tempo terrestre é o ano de 3.979. Oh. Mas isso é impossível. Significa que avançamos mais de 2.000 anos no futuro. E não parece que vamos voltar para casa tão cedo, a menos que alguém venha nos apanhar. Temos rações para 2 dias nas caixas de sobrevivência. Assim é melhor acharmos comida e água depressa. Muito bem, vamos andando.
E água em algum lugar por ali. Eu não posso mais andar. Se sobreviverem, deem isto à minha irmã Lily lá na terra, por favor. Vamos em frente, Judy. Você vai conseguir. Olhem, cuidado! Desapareceu totalmente, sem deixar vestígio algum. Plantas e riachos na base daquela montanha. Olhem só. Existe vida nesse planeta. E por aqui tem água fresca. Vamos achá-la. Surgir e sumir assim sem vestígios. Olha, o terreno é mais alto por ali. Talvez a localizemos. Nós precisamos localizar, porque ninguém desaparece assim. Mas aonde ela poderia ter ido, hein? Veja! O quê? Viria caras de macacos numa montanha. Vamos prosseguir.
Olha ali! Hã? Olha ali! Gente! Humanos! Olá! Olá! Ajudem-nos! Ajudem-nos! Nós precisamos de água, comida! Ela usa umas plaquetas que eu não tinha notado. Onde será que conseguiu? Ronald Brandt, Força Aérea Americana, 5533860086. Nascido no dia 2 de maio do ano 2079. Quando foi que entramos no programa espacial? Abril de 1973, não foi? Isso foi mais de 100 anos antes que esse tal de Brandt nascesse. Pois bem, alguém já esteve aqui e nem tinha nascido quando deixamos a Terra. Brandt. Onde está o Brandt? Ela sabe o nome dele. Bill. O meu nome é Bill. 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 Ah, sabe dizer o meu nome? E você? Qual é o seu nome? Nova. Você é Nova. Nova. Jeff. Jeff? É, Jeff. Jeff? Bill? Nova! Brandt. Onde está Brandt? Estúpidos animais humanoides esperando por nós, sentados em suas cavernas. Toquem o sinal da batalha. São macacos e sabem falar. Vamos embora. Ataquem a caverna! Ataquem a caverna!
Espalhe! Cubra o flanco esquerdo! Continuem. Eu sigo bem atrás de vocês. Eu quero todos vivos. Tragam as jaulas para cá. Tragam as jaulas para cá. Aconteceu com Bill? Pegamos todos eles, general. Ótimo. Leve-os para a cidade dos macacos. Sim, senhor. O que está havendo? Aonde estão me levando? Recebemos relatórios de que Urco está trazendo humanoides cativos. Ótimo. Isto dará oportunidade para que eu e Zira obtenhamos novos animais para a pesquisa. Sim, crianças. Deixei ordens para que Urco permita que selecione os 6 melhores espécimes desta leva. Às vezes eu penso, Dr. Zaius, que sem o seu apoio, a ciência símia logo cairia em desinteresse. Crianças, nunca esqueçam. O macaco livre é aquele que não teme se chegar ao término do seu pensamento.